Focus. Thank you.
Thank you.
Não me tira, não me tira, mano. Ele tá bocada. Ele foi ainda assim. Ele foi ainda assim. Vamos a hacer
Yeah.
never MP. Thank you.
Thank you.
kill him. That one's wrong. Oh, I'm not going to guys. Okay, man. Thank you.
Thank you.
Change. Come on, we're talking about change.
Thank you.
Facebook. TV. TV man. You can go to TV. TV man. What is it? I'm not going to be Yeah.
Não, não tem barico, liba meia ou câncer? Meia ou câncer. Meia não é câncer. Não, não é câncer. Olha, isso aqui. Olha, isso aqui. Não, não é news. Meia, mucaz. Oh, mucaz, mucaz. Oh. Thank you.
I'm gonna go.
Thank you.